沉甸甸的食物箱，几位年轻人合力搬进学校。这是慈济在义大英保利斯达区的首次发放。pela questão da solidariedade, né, para trazer esse benefício para a comunidade escolar, que eu acho que é uma comunidade carente e eles necessitam desse apoio de vocês. 生活本来就不容易，碰上疫情，雪上加霜。何纳达有三个孩子，想为他们买双运动鞋都是一大负担。Vim buscar uma cesta básica que eu estou necessitando. Você recebeu o quê? Além do e um par de tênis. Preciso porque eu tenho crianças pequenas, estou desempregada no momento e está meio difícil a situação.总共发放五十箱食物箱，里头包含油、盐、面条、大米和干粮等，还有七十双运动鞋和两百个口罩，帮助五十户贫困家庭。Agradeço muito. Como você conheceu a Titi? Foi. 小心投下竹筒，尽管有的不多，也想将爱继续分享。大爱新闻，真善美志工刘如珠、李金满巴西报道。